Vocês estão onde? Vocês estão onde? Onde é que vocês estão? Acha que viu a taça legal, mas olha o tamanho dessas taças, nossa, velho. Mano, os caras não falam que a gente é 11 vezes por fax? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá o fax aqui, ó. Existe, hein? A taça existe, hein? 60, 67, 67, 69, 72, 73, 93, 94, 2016, 2018, 2022. Quem sabe 2023, né? Aí, ó, tem time da cidade aí que não tem nenhuma dessa aqui. Copa do Brasil, mano. E aí? Homenagem da Sociedade Esportiva Palmeiras à torcida carioca pelo incentivo recebido no primeiro torneio internacional de campeões, Copa Rio Maracanã, julho de 51. É pinga? É o pinga ou o título? Fala aí, Júnior. Fazendo, pô. Eu não pode usar da minha imagem sem permissão. E aqui, ó. Tricampeão da América. 99, 2020, 2021. Se Deus quiser, mais uma aqui, hein? Olha o tamanho das caixas da Libertadores. Fora do normal, galera. Quer que eu tire foto? Fora do normal. Pode ser aqui? Fechou já? Obrigado, hein? Olha, meu Deus, obrigado. Meu Deus! Para! Caralho! Calma, calma, olha calma isso aí. Olha onde você tá. Qual é o seu número? 789. Olha isso, moleque. Caralho, velho!
vai, vai!